Como é que você chama de amor o gesto criminoso, desumano, cruel, de matar uma criança? Porque você matou uma criança. Meu filho. Foi meu filho que eu enterrei na manhã do dia seguinte. Um coração despedaçado que sangra ainda, até hoje. Foi a morte do meu filho que eu chorei dias e noites seguidos. Você ao meu lado. E você sabendo tudo. Você tendo remédio para me tirar do sofrimento, se negando a fazê-lo. Como você pode olhar para o meu coração partido, sangrando, e não entender que por mais amor que você tivesse a sua filha, você não podia dispor da vida do meu filho? Como é que você viveu esse tempo todo, como uma mãe resignada por uma perda tão cruel? E como é que você conseguia, meu Deus, olhar, gozar, aproveitar a presença do seu filho mesmo no colo da Eduarda, se negando a dividir essa felicidade com... Sim, porque toda vez que você olhava para aquele menino, você via nele o seu filho vivo e podia se alegrar com a vida dele, mas eu não, eu ao contrário. Sempre que olhava para aquele menino, eu morria de saudades do meu filho que eu julgava morto. Como é que você pode achar que o seu amor pela sua filha era maior do que o meu amor pelo meu filho? Como é que você pode demonstrar tanta crueldade e frieza e dar isso o nome de amor? Como você conseguiu olhar nos meus olhos e ver a dor, o sofrimento? E não cair de joelhos me pedindo perdão? Não, não, eu não acredito que durante esse ano todo que passou você não tenha tido vontade de me contar a verdade e de me tirar desse sofrimento, me devolver a alegria de viver. Eu não acredito. Como você não entendeu que estava nessa revelação que eu te pedi durante tanto tempo, a retomada da nossa felicidade, do amor que nós sentimos um pelo outro, sempre? Eu perdi metade do meu coração, da minha vida, por uma morte que nem existiu. E você, ali, vendo meu desespero, incapaz de me estender a mão, você disse que fez isso por amor. Não foi por mim. Nem pelo nosso filho. Nem pela Eduarda. Nem por você. Agiu como se fosse um deus. Cruel. Egoísta.
que pode interromper o curso de uma vida, mudar destinos, que pode acabar com o sofrimento, sim, e pairar intocável acima do bem e do mal. Infeliz, infeliz de você, que pensou dar amor e só distribuiu dor, sofrimento entre nós. Thank you.